aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. E aventureiros, vocês viram ali, né? No vídeo anterior, mexemos aí na traseira, bateu o corpo. Mas nós vamos ali na Gilândia, porque eu vi um posto lá e o combustível estava mais barato. Então, nós vamos aqui pela rua de trás. Fica um pouco distante, mas depende, só pra ver. Não vai compensar o valor que eu vou colocar lá, né? Aqui, ó. É centro, Amarildo. Supermercado. Nós vamos aqui por trás. Vamos seguindo aqui reto. Aqui à minha esquerda aqui já é a parte da Vase. Abaixo aqui é a parte da Vase. O caminhão foi estacionado aqui atrás para fazer algumas entregas. E vamos nós. Aqui atrás, aqui é calçamento. Então, ali do lado tem a outra. Até a CE 138, né? É a Salina, mas é contramão pra gente ir por lá, só subir pro outro lado. Mas aproveitando aí, ó, se inscreve no canal. Beleza? Deixa seu like. O YouTube vai achar. Acha interessante. Interessante, acha nós. Aí, estamos chegando aqui, ó. Pegamos, tá vendo? Aqui é 138. Vim de lá pra cá. E nós vamos aqui, que já é o bairro da Gilândia. Aqui reto eu vou sentir Fortaleza. Aqui é 138. Aí, se eu for reto aqui, eu vou sair. Passo lá na frente do posto. Posto 32. Passo no 1 aqui, passo no 2 na frente e sigo a 138 para essa rua da Barulho, da rua, né? Rua Grande e tudo mais, para aquele lado ali. O posto aqui, o posto Ali. Vamos dar uma paradinha aqui, vamos abastecer. Vamos completar aqui. Mais caro, hoje tá mais caro que os outros, não entendi não. Passei há dois dias antes, aquilo mais barato, hoje tá pra normal. Aqui nós estamos na CE 138. Vem lá do São João do Aruaru, corta aqui por dentro, pelo centro de Morada Nova, vai sair lá na ponta direto. Mas eu não vou reto, aqui é o centro já. Mas eu não vou reto. Eu vou pegar aqui a esquerda. Passar no bairro ali pra ver se eu consigo levar um negócio pra Manabuiú. É o negócio que eu falo, Vitor, é cheiro verde. Lá em Manabuiú vende o cheiro verde, mas a folha é uma folhinha de cebola e o resto só correndo um pouquinho. Um pãozinho bem pequenininho. R$1. Aqui é diferente, aqui não, aqui é bem mais cebola. Olha, caprichado de cebola, um pouquinho de coentro. Entra pra dar um gosto normal, precisa mais da cebola. Então quando eu vou entrar aqui, ó, a subida direto, que eu vou cortar direto, que aqui direto eu vou sair lá no 2 de agosto. Eu vou dar uma paradinha aqui, deixar os jovens passar. E vamos seguindo. Aqui à esquerda, onde ficava o Jevas Bar. Na frente é o Mercado do Peixe. É o Mercado do Peixe. Centro de abastecimento. Totalmente fora do que a gente imagina, né? Que era. Aqui ainda é centro, tá? Aqui essa parte aqui ainda é o centro. Vê se eu pego esse cheiro verde, dá pelo menos uns 10 ou 15 mois. Põe cheiro verde. Chega lá, faça festa. Todo mundo quer porque é. Muita cebola. Vê se ele tem, né? Às vezes ele não tem. Ele entrega, né? Ele pega e entrega nos comércios. Ele fica sem.
aventureiro ele não tinha, não. Parei, comecei com ele, não tinha. Não adianta, né? Quer dizer, dei uma volta aqui perdida. Perdida não, lá, tá bom, lá era reto, lá eu já estaria lá na ponte, hora dessa, lá no Rio Guanabuiú. Eu tava passando por uma ponte. Era reto, era só seguir reto, e aqui eu vim fazendo curva, andando devagar. É, por exemplo, aqui agora, aqui eu já vou mudar, já não vou estar mais no centro. Aqui à esquerda fica um mutirão. Aqui já é 2 de agosto. É, aqui já é a parte do 2 de agosto. Esse caminho, esse lugarzinho aqui, esse reforma direto. Reforma, a chuva vem, buraco. Esse asfalto aqui é novo, esse asfalto tem o quê? Nem um ano que foi feito não, acho que é mais um ano. Mas aquela parte ali, que era direto. Aqui à direita é 2 de agosto, tá no centro, aqui não vamos seguir reto. Nós vamos aqui, vamos sair lá do lado do Franco Dourado, é onde a gente ia antes. Sempre ia aí. Aqui já pegando. Mas é isso aí, aventureiro. Inscreve no canal. Deixe seus comentários. Beleza? Agora nós estamos ficando muito nos açudes, né? Mas de vez em quando tem que dar uma. Esse lugar aqui é muito perigoso. Então, muito cuidado nessa. Mas é isso aí. É show. Compartilha com seus amigos. Jasque Aventuras. Família sobre rodas.